vocês, Aline, do nosso Chuveiro Dinheiro. Canta, Aline. Me apaixonei por uma menina que tem 1,60 m e uma tatuagem do seu ex. Ela é do tipo que acaba uma família, mas encosta nela uma vez. Eu caí no corpo dela e me viciei. Agora eu tô apaixonado. Olha onde eu entrei. Todo dia eu quero pegar ela. Não consigo dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Todo dia eu quero pegar ela. Não consigo dormir pensando na lapada dela. Tô aqui pensando em cada movimento dela. Tu não pega ela, ela é quem te pega. Me apaixonei por uma menina que tem 1,60 m. Só canta, né? E aí, Marcelo, é com vocês. Do dinheiro do chuveiro. Aline, você vai ganhar dinheiro no nosso Chuveiro Dinheiro e você já está classificada para a nossa semifinal, fechou? Muito obrigado, Aline, Deus te abençoe. Vamos conhecer agora a nossa... Muito obrigado, viu? Gente, tem que ter o time de alguém vir revezando. Uma vez vem Gilzona, uma vez Valesca, Pônei, sempre pegar participante para levar.